Certamente, o vosso nome é Granny Smith. Sou chamado de Ignus Rock Pie, filho do Feldspar Granite Pie. Vós me conhecereis como Cloud Quartz. Que a providência vos favoreça bem. E ao vosso conforto, o nosso humilde lar traga. Vocês lidam com as palavras de um jeito engraçado. Que tal se eu disser os seus nomes assim? Iggy? E vou simplesmente te chamar de Grande Mama Que.